Oi, gente, vamos conhecer hoje a fogueirinha. Nós não estamos, né, no período junino, mas vamos conhecer a rosa do deserto, fogueirinha. Olha a fogueirinha aí chegando, gente, que linda! É fogueira mesmo, porque olha, por dentro ela é amarela com miolo vermelho, com mais os miolos bem escura, como vocês estão vendo aqui, gente. Que coisa mais linda! Essa aqui abriu hoje, né? Ela abre assim, ó, amarela com vermelha, radiante, não é não, gente? Olha essa lindeza, né? E essa aqui, gente, olha, depois de 2 dias aberta, ela fica nesse tom aí, tom sobre tom, né? Que coisa mais linda, né? Tomara que eu ganhe um like diante dessa lindeza, né? E que eu consiga fazer você inscrever-se no meu canal Deia Rosas aqui comigo. Vídeos todos os dias, vídeos de aprendizados, dicas, tudo para te ajudar somente. E para conhecer mais belas rosas aqui do meu jardim, que tá tudo florindo. Olha que linda! Só tem lindeza aqui no meu jardim, gente. Você conhecia essa perfumada, cheirosinha? Parece que tomou banho francês, né? Banho de perfume francês. Linda! Já conhecia a fogueirinha? Conta pra mim aí nas mensagens deste vídeo. Me conte, gente. É ou não é bela, né? Este outro lado aqui que é linda dela, gente, que eu virei. Olha, quase que a minha fogueirinha cai. Olha que linda. Olha que bela. Olha. Olha lá de longe, gente. Se destaca, né? Muito bonita. E aí? Linda, né? O que você achou? Tem mais botão. Olha, eu virando ela aqui, né? E aí, por pouco a minha moça não cai, né, gente? Ela não é linda, né? Tô tão emocionada com essa fogueira que tá me deixando também a pique a vapor. Beijo, gente. Vai deixando no comentário aí. Deixa meu like. Mais uma lindeza para você conhecer aqui no meu jardim. Breve vou trazer mais para vocês. Aguardem os próximos vídeos. Beijo!